responsible. Welcome and enjoy yourself. Gabriel, o seguinte. Gabriel, o seguinte.
vir, Gabriel, pots vir. Gustavo, seguido. Ronaldo. Não sai, não sai. Anda, Gustavo, podes vir. Gustavo. Bora. Galinha! Galinha! Eita, galinha! Vem, Digão. Só, só. Está aí, ó. Deixa lá. Vem, Jones, vem. Não deixa passar, Jones, não deixa passar. Vem. Pode vir, Jones, pode vir. Vem, vem, vem. Vem, vem, vem.
Vai, Gal! Vai, Gal! Tá certo assim, tá certo assim. Tá certo assim. Entendeu. Vem falar, Digão, fala mais. Assim. Isso! Vai. Dá no fundo! Certo, Mateus, estou no meio. Mateus, vai com ele, Digão, vai com ele. Pedro, mas a bola não pode vir aí, Pedro, mas a bola é tua. Pode vir, Pedro, pode vir. Vem, vem, vem. Vem, vem, vem. Forte. Vem, vem. Vai. Vem, vem, Gabriel, não deixa, não deixa, não deixa. Vai, Gabriel, não deixa. Luta, luta. Campeão, mas não é? Eu sou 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 campeão, mas não é? Eu s
stavi ga u papu. Hvala te vam. Pisa, pisa! Pisa, pisa! Pisa, pisa!
John, pode vir. Pode vir. Estás aqui, estás aqui então. Joga, joga, nem vou marcar falta, joga, joga! Dá-te a bola! Ok, continua a ajudar, bora, anda lá! Ei, está errado aí! Vai, com o que fizemos, bora, mexe! Deu, Gabriel, quase, Gabriel, vem! Joga. Bora.
Tem falado, Digão, fala mais, fala com ele. Entendi. Vai, vai, fala. Pedro, deixa a linha aberta. Vem. Fica, isso. Chama, Matheus, chama. Azul, joga. Ganha, Gabriel, não deixa.
ganha essa, não deixa passar, não deixa passar. Ele não pode passar aí. Está tudo teu, vai, vai. Bora, bora, Pedro. O quê? Falta uma água. Deixa eu passar, pode. Mais? Vai, Matheus. Ei, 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 tá errado! Tá certo, tá certo.
Thank you.
Chama, Gabriel, chama. Pode ser tanta pergunta, já. Gabriel, pode vir. Gabriel. Sai!
Empate! Empate! Não quiseram marcar. Ah, que para mim está aqui. Tenta lá e todos, mata. Isso.